Oi? Tá filmando? Tô filmando. Tá filmando? Então tá. O que eu tô fazendo aqui? Eu virei padeiro. Sou padeiro. Virou padeiro. A nossa amiga Lu Silva. Obrigado, Lu. Vou começar a distribuir os pães agora. Um pouco pra comunidade daqui e um pouco pra comunidade lá de cima. Então eu vou começar devagarzinho, né? Lu Silva, obrigado pelos pães, tá? Obrigado pela doação. Vambora, agora sou padeiro. Bora lá. Olha o pão pretinho, olha o pão. Sou padeiro. Fazer a corrente do bem, hein, gente? Corrente do bem. Tem que fazer a corrente do bem, viu? Fazer que nem a Lu Silva, né? Olha os padeiros, olha os pães. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa de casa. Tudo bom? Olha o pão, padeiro chegando. Ai, obrigado, que Deus abençoe vocês. Obrigado. Vamos Deus lá, virei padeiro. Amém. Agora. Tudo bom? Vamos comer pão? Pão caseiro, olha o pão. Pronto, pãozinho caseiro. Vamos embora, olha o pão. Opa, boa tarde. Olha aqui meus amigos aqui. Meu esse amigo. É meu amigo, esse piá. Boa tarde, meus boa vizinhos. Tarde. Tudo bom? Boa tarde. Olha o pão. Pãozinho assim, caseiro. Oi, tio. Oi, amor, tudo obrigado. Bom? De nada. Olha aí, ó. Viu? Tudo bom, meu? Olha a joia aqui, ó. E aí, tem banana ainda? Não tem mais. Não tem mais banana. A tia vai ver se. Providencia a banana pra ele. Vai lá, Jair, pegar a banana pra ele. Providencia. Ô, oh, meu Deus do céu. Deixa eu ver se meu amigo Pingo tá aqui. Ô, Pingo. Ô, Pingo. Ô, Pingo, olha o pão, padeiro. Olha o pãozinho. Oh, cara, muito obrigado, hein? Muito de nada. Obrigado, muito obrigado mesmo. Pãozinho feito em casa. Ah, show de bola. Tá bom? Mas show de bola. Feito, meu amigo. Obrigado. Vamos fala, lá. Fala, vamos, vamos lá. Outro, você tá gostou da minha caixa? Tô vendo o padeiro. Virei padeiro. Ah, padeiro. Tua mãe tá em casa? Então vai lá, chama tua mãe lá. Olha o padeiro. Pera aí que já vem vindo a banana. Vem vindo a banana aí, pra ela. É, não, claro. Pãozinho feito em casa é tudo de bom. Vai lá comer lá, que é uma mãe pra mim lá. Oi. Matou. Matou. Essa é a nossa corrente do bem. Vou de casa. De fora. Oh, foi aqui que chamaram o padeiro. Cadê a esposa? Isso, vem o casal junto. A gente tem uma máscara. Tem que botar máscara. Dá o carro, olha o carro. Olha o padeiro, olha o pão. Sai daí, senão vai atropelar. Olha o carro, senão atropela. Opa! É aqui que é a casa dos compadres? Aqui é a casa dos compadres. Oh, olha o pãozinho, ó. Tira o padeiro! Pãozinho caseiro. Padeiro. Deus abençoe, ó. Deus abençoe. Tá? Um é pra barriga. Ai, um é pro nenê da barriga. Ai, eu adoro, gente. Um é pro nenê. Sabe o que a Manu faz? Tá? A Manu faz pão. É, essa é a nossa amiga Lu. A Lu Silva, que doou pra gente. Ai, que bom. Tá, nossa amiga, agradecer ela. Ah, nós agradecemos também. Tá. Adoro pão. Adoro. Nossa amiga Lu Silva, tá bom? Ficou legal essa caixinha aí. Não, é a minha caixinha. Tirou a da minha caixinha, né? Agora é venda, agora é doação. Tá? Vai comer pão. Vai lá comer pão. Muito tá? Tudo de bom pra vocês. Bom dia. Até mais, que e lá vai o Jéssica fazendo a doação dos pão. Que a nossa amiga Lu Santos fez. Lu Silva. Lu Silva. Silva. Não troca o sobrenome da desculpa, é Luiz isso. Silva. Deixa eu ver, será que o Luiz está em casa? Será que o Luiz está em casa? Ai, meu Deus. Ô, Luiz!
me busca mais dois lá. Pessoal que tá desempregado, tá parado. Todo mundo parado, gente. Tá, a coisa tá ficando feia, essa pandemia. Oi! Tudo bom? Foi aqui que chamaram o padeiro? Olha o pão feito em casa! Peraí, tem um pãozinho, ó. Olha o pãozinho feito em casa. Vamos comer pãozinho, tomar café com pãozinho feito em casa. Manda um abraço pro meu amigo Luiz. Tudo de bom pra vocês. Nada. Oh, meu Deus do céu. A Jaine, acho que foi lá buscar mais pão, né? Foi. Tem a nossa amiga aqui da frente ali também. A gente tem que ir ali. Como é o nome dela? A Ivonete. Não, lá. É Cíntia, né? Não é Cíntia. É a Cíntia. Tá a turma ali, né? Corre, palitinho! Rápido! Oh, meu Deus do céu! Filma ela. Lá vem o palitinho lá, ó. Com mais pão correndo lá, ó. O palitinho. Olha o pão, olha o pão, olha o pão. Bota o pão aí, vambora. Bora lá. Olha a carroça. Olha o mano aí, vem louco. Vai com essa carroça perto de mim. Vamos distribuir pão pro bico. Caiu a corda do padeiro? Que padeiro é esse? Pera aí, vamos amarrar a corda do padeiro. Que absurdo isso, meu material de trabalho se desenroscando desse jeito. Olha aí, já que eles estão fazendo para o banho. Tá trabalhando? Ah, então tu manda pra tua irmã lá um pão feito em casa. Pronto. Obrigado. De nada. Obrigado. Vamos embora. Ô, padeiro. Ô, meu povo. Esse aí é, irmã, é filho do seu chico, né? Ô, guria. Tá fazendo aí? O que tu tá fazendo aí? Olha o padeiro. Olha o padeiro. Ah, obrigado. Pronto, vai comer teu pãozinho feito em casa. Ah, obrigado. Pronto. Ei, meu Deus do céu. Olha a minha caixa esvaziou aqui. Como tu achou da minha caixa? Ficou chique, né? Tá muito chique. É, obrigado. Minha caixa tem que ser chique mesmo. Obrigado. Tá? Teu telefone é o mesmo ainda, né? Tá, beleza. Uhum. Como é que tá as coisas lá? Tá. Tá indo? Conseguiu um biquinho pra fazer. É? Tá, quando a coisa estiver meio... Tá. Me chama. Uhum. Chama que eu vejo o que eu faço da vida. Tá? Tá aí. Olha o pão. É. Olha o pão, olha o pão. Gente, fazer o bem não veja quem. Lu, obrigado. Obrigado mesmo, viu? Sobrou alguns pães ainda. A gente vai distribuir pra outra comunidade de cima ali. Muito obrigado mesmo, viu? Um abraço. Não tenho mais. Agora...